Uhum, uhum, uhum. Tudo certinho, perfeito. Oi, espera aí, vocês é... já estão gravando? Ou é, acho que vocês se anteciparam, pessoal. Tô aqui, cheguei de boa com a minha bolsinha, cantarolando, minha viseira, minha canga, meu protetor solar e minha garrafinha de água. E aí, vocês me pegaram aqui de surpresa? Anteciparam a gravação, não me falaram e eu aqui mostrando tudo que eu trouxe. Bom, mas tá tranquilo, quinto ano. Vamos aproveitar que isso acabou de acontecer e vou fazer uma pergunta para vocês. Aonde é que vocês acham que eu quero ir se me deixarem, né? Depois de dar essa aula aqui, pessoal. Com essas coisas que vocês observaram, com a cena que vocês acabaram de assistir, com a imagem aí que vocês estão vendo, alguém tem ideia de onde eu estou de ir depois dessa aula? Precisa de dica? Ou já foi suficiente o que vocês viram aqui? Eu acho que vocês já sabem onde eu quero ir, não é mesmo? Isso mesmo, eu quero pegar uma prainha depois dessa aula. Não sei se eu vou conseguir, mas é o que eu quero fazer. E como é que vocês sabem disso? Como é que vocês descobriram isso? É que vocês estão supondo, vocês estão deduzindo e até antecipando uma informação aqui. Através do que? Da observação. E esse é o título da nossa aula. Observe bem, que é o que eu gostaria que vocês fizessem nessa aula de hoje. Observassem todas as pistas, as dicas que fazem a gente antecipar um assunto de um texto. É, porque é o que a gente vai trabalhar hoje. Vocês vão ver comigo que a gente consegue antecipar alguns assuntos de livros, textos, através da observação, como vocês fizeram aqui. Assim como os detetives. Não é mesmo? O que eles precisam fazer? Eles precisam observar a cena precisam anotar as informações, as dicas, pistas, para que eles possam desvendar o mistério. Quase como o que vocês fizeram aqui, só que aqui não era um mistério, né? era só uma brincadeirinha. Ah, tem uma outra coisa que eu queria compartilhar com vocês, que eu acabei de lembrar aqui. No final do ano passado, na véspera do Natal, os professores do Rio e do Canal TV fizeram um amigo oculto. E era um amigo oculto de barra de chocolate, só para a gente fazer uma brincadeira, né? para a gente poder se divertir um pouquinho e vocês não vão acreditar quem foi que eu tirei, mas eu queria que na verdade vocês tentassem adivinhar quem foi essa pessoa. Será que vocês vão descobrir quem é? Eu vou dar algumas dicas para vocês. Eu acho que vocês conhecem quase todos os professores do Reduca na TV. Então eu vou dar as dicas, fiquem ligados aí e depois vão dizer para mim quem é essa pessoa. Bom, a primeira dica é uma pessoa muito engraçada, muito divertida. E aí, já sabe quem é? Então vou dar mais uma. É uma pessoa que adora fazer piada nas aulas que dá aqui no Rio Educa na TV. Já sabe? Então vou dar uma que eu tenho quase certeza que vocês vão acreditar. Que vocês vão acertar, perdão. Bom, essa pessoa, ela adora implicar comigo. Ela vem aqui dar aula, mas o foco é implicar comigo. Está sempre falando de mim, implicando comigo nas aulas. E aí, já sabe quem é? tá na dúvida? A última dica que eu vou dar para vocês, hein detetives? Prestem atenção, e essa eu tenho certeza que vai ser infalível, não vai ter mais dúvida. Essa pessoa é o maior dançarino de piseiro aqui do Rio Educa na TV. Ele dança como ninguém. Aliás, ele já fez uma aula aqui comigo dançando. Então, já sabem quem eu tirei? Isso mesmo, pessoal, o professor Felipe Lopes professor, meu parceiro aqui do quinto ano no Rio Educar na TV. Ele é muito divertido, não é mesmo? Assim como o amigo oculto. Ó, Amigo oculto é uma brincadeira muito legal, mas é para ser saudável. A gente deve respeitar o nosso colega quando a gente estiver fazendo a descrição dele, certo? E é uma brincadeira que a gente pode fazer em diversas épocas do ano, em momentos diferentes, não só no Natal. Professora, mas cadê a aula que até agora você só está conversando, batendo um papo? Ué, Quinto Ano, eu já estou dando aula, porque o que a gente vai falar hoje é sobre antecipar um assunto, exatamente o que vocês fizeram aqui. Primeiro, quando vocês observaram essas imagens, né, os objetos que eu retirei da minha bolsa, e vocês aí automaticamente buscaram na memória de vocês informações e associaram que eu estava querendo pegar uma prainha. E agora, eu fui dando dicas para vocês, vocês foram juntando as informações e anteciparam aí, ó, sem eu nem dizer quem era, vocês chegaram à conclusão que o professor Felipe Lopes foi a pessoa quem eu tirei no amigo oculto, certo? E é isso que a gente vai falar na aula de hoje. Só para vocês lembrarem, antecipar significa o quê? Falar com antecedência alguma coisa, é a gente colocar à frente alguma informação. E esse é o significado correto lá no dicionário. E a gente vai ver como a gente faz isso nos textos, que até agora a gente está só conversando, mas a gente vai colocar em prática isso já já. Mas, professora, como é que a gente faz isso? Existem algumas dicas que você pode dar? Existem sim. Bom, para começar, quando a gente vai comprar um livro, o que é que é? Por que a gente escolhe o título daquele livro? Por que a gente decide comprar ou pegar na biblioteca, na sala de leitura, aquele livro? Bom, ou porque alguém nos indicou aquela leitura, porque a gente ouviu falar muito bem desse livro. Ou porque quando a gente chega lá, a gente olha aquela capa, vê aquele título e fala, é esse, era isso que eu queria. Esse título aqui tem tudo a ver com o que eu estou querendo saber. Ou porque é algo que você já conhece, ou porque é algo novo que você tem interesse em saber. E quando você já conhece, você já tem ideia daquele título, você vai lá naquela memória, naquele armazenamento, aquele arquivo que eu sempre falo para vocês, lá dentro da nossa cabeça. E aí, você vai buscando informações parecidas com o que está escrito ali no título, você vai associando e você vai cada vez mais entendendo o que vai estar tá escrito dentro daquele livro. Sacou? Perceberam como é que é? A gente vai fazendo uma associação com aquilo que a gente está vendo ali, com aquelas informações que a gente já tem, por conta da nossa experiência, de tudo que a gente viveu e está armazenado, armazenado na nossa cabeça. Essa é a primeira parte. Mas existe também a possibilidade de a gente ser atraído pelo livro pela capa, né? não só pelo título, título, mas pela ilustração, pelas cores, pelo desenho, pelo formato, até mesmo pela textura daquele material que é feito o livro. Isso tudo faz com que atraia, né? chame a nossa atenção para que a gente escolha aquela leitura. E ó, tudo isso junto, tanto o título quanto essas informações na capa né, de, de ilustração, elas fazem com que a gente consiga antecipar o que vai estar escrito ali dentro. Porque a capa, geralmente, ela traz pra gente ali de uma forma bem resumida o que a gente vai encontrar dentro do livro. Ó, só para vocês terem uma ideia. Digamos que vocês curtem aí muito uma banda, uma banda de meninos super famosos, né, uma uma boy band, como chamam. Então, se você passa por um lugar, você vê na capa, na capa da revista ou do livro a foto daquele grupo tenho certeza que você vai ficar interessada ou interessado em ler aquela matéria, não é mesmo? Porque aquela imagem te chamou a atenção, lembrou coisas que você já conhece e aí você vai querer ler o restante. Agora falando em capa de livro, você lembra quais são as informações que a gente tem numa capa do livro? Lembra? Tem certeza? Então vamos ver aí no slide qual é, como é que é a capa de um livro e vamos ver essas informações aí. Então vamos lá, pessoal, observem bem a capa desse livro. É uma história tradicional que a gente conhece, a Chapeuzinho Vermelho, que foi escrita tradicionalmente pelos irmãos Green. Como está escrito aí, ó, Contos de Green? Bom, Green é o nome dos autores, né? o sobrenome, na verdade. Vamos lá: ó. Título do livro, que é Contos do, do Green, e ao mesmo tempo é o nome dos autores. Bom, além do título, a gente tem um subtítulo, porque dentro desse livro de contos existem dois contos diferentes. O da Chapeuzinho Vermelho e o outro, que é o, o Príncipe Rã ou Henrique de Ferro. Bom, além do subtítulo que tem nesse livro, né, além do título e subtítulo, a gente tem o nome do ilustrador, que é um nome bem diferente, porque não é né, da nossa língua portuguesa, que é Anastácia Archipova. Não sei se fala desse jeito, né? Mas esse é o nome dela aí, ó. Anastácia Archipova. Além da ilustradora, a gente tem aí a tradutora, porque, como eu falei para vocês, o livro ele foi traduzido porque ele não foi escrito na língua portuguesa. E o nome da tradutora, está aí do lado para vocês, é Maria Luísa Penteado. Além disso, temos também a editora, que é a Editora Ática. Bom, então vamos relembrar aí: o título ele traz para gente, o título e o subtítulo, que a gente vai encontrar dentro do livro, né? É o tema principal. O que, que é o ilustrador ou ilustradora? É a pessoa que faz os desenhos de dentro do livro. Bom, tradutor, nesse caso, é uma informação a mais, porque não são todos os livros que são traduzidos, então não precisa ter. Nesse caso, tem e está sendo informado na capa do livro. O ilustrador é quem faz os desenhos, como a gente já falou, e a editora é quem faz a correção da escrita e ela também imprime né, e publica o livro. Agora que vocês já relembraram aí o que, que a gente tem numa capa de livro, eu vou mostrar para vocês no quadro algumas capas para a gente poder trabalhar juntas as informações. Mas antes, será que se eu mostrar isso aqui para vocês, vocês sabem do que eu vou falar? Será que vocês sabem o que eu vou contar para vocês? Hum. Sabe o que acontece? Essa capa aqui da chapeuzinho vermelho, né, essa capa vermelha, já virou um símbolo para a gente. A gente já associa uma capa com o um chapéu vermelho, falando sobre o que? Sobre chapéuzinho vermelho. Exatamente, a gente faz o que? Uma antecipação daquilo que a gente já tem na nossa memória. Então essa imagem já automaticamente remete a gente ao ponto da chapeuzinho vermelho. Agora sim, vamos lá no quadro que eu trouxe duas capas de livros que foram retiradas do material Rio Educa de vocês para que a gente trabalhe e antecipe essas informações, certo? Bom, Quinto Ano, estamos aqui no quadro com as duas capas que nós iremos trabalhar. Vamos começar por essa aqui. Eu queria que vocês observassem essa imagem. Bom, observaram bem? O que tem aqui nessa menina em comum com o que a gente está falando aí um tempinho? Ela está usando um capuz, né, vermelho. Como se fosse aquele que eu mostrei para vocês ainda agora. Um capuz vermelho, um laço vermelho. O que mais a gente consegue observar só na imagem? A gente percebe que ela está com uma cara bem séria, né? um, um olhar bem forte, firme. E a gente tem aqui o nome do livro, né? o título, as outras informações que a gente viu que, que devem ter na capa. Não são obrigatórias como título, mas tem a ilustração, tem a, é, a editora, que a gente vê ela aqui do ladinho. Mas o que eu quero que vocês percebam? O título: Chapeuzinho Vermelho e o Boto Cor-de-Rosa. Já tem alguma coisa diferente aí, não tem? Pensa bem: o nome do conto é Chapeuzinho Vermelho, que é um conto que a gente viu que não é um conto de origem né, da língua portuguesa, não seria uma tradição nossa. Né? A gente acabou lendo, conhecendo e todo mundo acaba conhecendo aqui também, mas não é nosso. Agora, o Boto Cor-de-Rosa, pessoal, é uma linda folclórica, é nossa, de origem nossa. Então, aqui a gente está misturando já no título, vamos pensar aqui, vamos antecipar. A gente está misturando dois contos, o da Chapeuzinho Vermelho e um conto do, do Boto Cor-de-Rosa, que é nosso. Então, o que será que vai ter aí dentro, hein? Bom, olhando para essa Chapeuzinho Vermelho, será que é a Chapeuzinho Vermelho que a gente costuma ver nesses livros que tem na sala de leitura, que a gente vê com frequência, que a gente conhece desde pequeno? Não, né? Por quê? Porque essa chapeuzinho vermelho aqui, ela, ela não tem, ela não é branca como as outras chapeuzinhos vermelhos né, que a gente conhece nas histórias. Ela é uma chapeuzinho vermelho afrodescendente. Ela tem a pele na cor preta. Olha só quanta coisa incrível deve ter dentro desse livro. Parece aqui que não é um conto tradicional, é uma história diferente que a gente vai ver ali dentro do livro. Concordam comigo? A gente está antecipando o que a gente vai ver dentro do texto. Porque se eu falasse para vocês, vamos ler o conto da Chapeuzinho Vermelho, vocês iam imaginar aquela história tradicional, a Chapeuzinho Vermelho com a cestinha caminhando pelo bosque, certo? Mas, vendo tudo que a gente viu aqui, título, observando aqui essa imagem, a gente já sabe que é uma coisa diferente. Próximo livro. Aqui, pessoal, olha que incrível. A gente vê também o que? Uma menina com uma capa, um capuz vermelho. Se ela tem uma capa um capuz vermelho, a gente já automaticamente liga dizendo que ela é quem? Chapéuzinho vermelho. E ela, aliás, está aqui com uma bolsa, uma cesta do outro braço. A gente tem aqui uma sombra do lobo, uma cara que é assustadora. Mas olha que interessante, pessoal. O que, que ela está segurando aqui na mão? Um celular, pessoal. E detalhe, ela parece estar tá fazendo uma selfie, né? Parece que ela está ali. Ou então procurando um sinal de GPS que ela está perdida. Ela está ali olhando para o celular. Se ela está olhando para o celular e o nome do livro é Contos de Fadas para Millennials, bom, será que a gente vai encontrar aquela história tradicional também? Hum, eu acho que não, né, pessoal? A gente tem um celular aqui, ela está né, preocupada ali com o celular. A gente vai ter uma história bem diferente aqui, como a gente também vai ter uma outra história diferente na Chapeuzinho Vermelho e o Boto Cor-de-Rosa. Então, perceberam que a gente pode ter várias informações na, na capa, assim? A gente pegando o livro, olhando a capa, a gente já tem informações do que a gente vai encontrar dentro do livro. E isso em antecipação de um texto. Agora, e se você tivesse que escolher aí na sala de leitura de vocês, qual livro você pegaria? O primeiro que a gente viu, dos Irmãos Green, que é a história tradicional? Você escolheria Chapeuzinho Vermelho e o Boto Cor-de-Rosa? Ou você iria optar pelo Conto de Fadas para Millennials, hein? Eu acho que eu tenho uma ideia que você ia escolher. Mas cada um tem um gosto, não é mesmo? O importante é ler e cada vez mais fazer leituras diferentes. Bom, vocês perceberam aqui que a gente aprendeu bastante coisas e que são coisas que a gente faz no nosso dia a dia, certo? Que a gente faz o tempo inteiro antecipando através da observação. E antes de ir embora, né, eu queria deixar um desafio para vocês. O desafio de hoje é muito divertido. Vocês vão fazer uma brincadeira. Junta aí com o um amigo de vocês, com os colegas da escola, vocês vão fazer aquela brincadeira de adivinhação. Dividam-se em dois grupos. Depois de vocês definirem aí quem está em cada grupo, vocês vão fazer a, a velha e boa aí, a dedanha, né? Ou então o paroímpa para ou o ímpar, saber quem vai começar o jogo. Além disso, vocês vão definir aí se o número. Se o número par ele vai representar, quando você jogar no dado ou na mão, na dedanha, se o número par vai ser mímica. Ou se vai ser desenho. Se o um número par for mímica, por exemplo, você já sabe que se você tirar um número par, por exemplo, 4, 6, 8, o seu grupo, um representante do seu grupo, vai ter que fazer a mímica. E se você tirar o ímpar, você vai ter que fazer o desenho. Bom, você vai fazer para o seu próprio grupo adivinhar. E você vai fazer algo que o outro grupo definiu para você. É claro, vence quem tiver mais pontos. Mas o importante aqui, pessoal, é brincar, se divertir. E ficar da um de detetive aí, né? Investigando tudo que está ao redor, antecipando sempre o assunto. Certo? É pessoal, como vocês estão percebendo, eu acho, né? Que o que? O que vocês perceberam aí? Que se eu tô guardando as minhas coisas, o que pode estar acontecendo nesse momento, eu vou embora e vou tentar pegar aquela minha prainha que eu falei pra vocês, certo? Então é isso, Quinto Ano. Um grande beijo. Eu espero que vocês tenham curtido a nossa aula de hoje e até o nosso próximo encontro aqui no Rio Educa na TV. Beijo, tchau!